bom dia, galerinha do canal. Cê tá doido? Então do QRA Boleia 07, do lado de cá, gravando mais um vídeo pro canal Pose. Então aqui devagarote, que a rodovia é a 153 positiva, da onde a mais badalada. Cê tá doido? Tô em busca ali, bicho, da terceira parte do Brasil, tal do Porto Alegre positiva. Tô passando aqui o tal de Itubiara, Goiás. Cê tá doido? Aqui tem mecânica e caminhão. Cê tá doido? Não sei que dia que vocês vão ver esse vídeo, que horas, né? Se é bom dia, se é boa tarde, se é boa noite, se é da noite. Aí, se vocês gostaram do vídeo, dá aquele like, se inscreva aí no canal pra dar aquela fortalecida positiva. Aí o 9 eixos, cê tá doido? Aqui é o lugar dos 9 eixos. Ó, 103ão. Ó, aqui tem caminhão, hein? Cê tá doido? Mecânico, a geral aqui. BR-153. Que é o Brasil, zerador. Muriçoca menstruada correspondendo. Posto gigantão, cê tá doido, hein? Gigantão mesmo. Brasileira. Bandeira do Brasil. Você tá doido, essa 153, puta que pariu. Trepidação pra caraca, mano. Você tá doido? KM 701 positiva. Aí Uberlândia segue direto. E aqui desce pra Itubiara positiva. Deixar aquele like não, tá? Se inscreva aí pra dar aquela fortalecida. Sou iniciante aí no canal aí, mas dá aquela moral pro bola, cê tá doido?
fiscal da divisa, acho que nem funciona mais. Eu mesmo nunca parei. Caraca. Tá com o celular na mão ali. Tá doido. Chega o posto fiscal que nem funciona mais. A de ponte da divisa aí. Divisa de Goiás e Minas Gerais. Cê tá doido. Vou entrar no Chão Mineiro agora. Triângulo Mineiro, a região de Minas. Cê tá doido. Aqui eles fazem assim. Divisão da ponte, cê tá doido. Aí, divisa de estado, Minas Gerais e Goiás. Você tá doida? Aí, agarrado aí. Oba, oba, não vou gravar um vídeo muito grande não. Aí, dá que a moral. Vou aqui finalizar o vídeo aqui pra vocês aqui. Valeu, tchau.